Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de Fallout 4 para o canal. E aí pessoal, vídeo de hoje, eu tenho um ponto aqui para a gente estar gastando aqui, que eu até estava pensando em colocar aqui de armeiro aqui para a gente ir pensando não, né? Vou colocar, certo? Para a gente tentar e ver se a gente consegue melhorar nossas armaduras. E hoje, né pessoal, estou querendo começar aqui a patrulha perdida, a gente em busca aí da equipe de reconhecimento. Há 3 anos, a última equipe de reconhecimento da Irmandade enviada à comunidade desapareceu. O Paladino desse me pediu que procurasse pelos seus restos, né? Beleza, eu vou estar fazendo isso aí hoje também. Outra coisa, né? Eu acho que foi muito importante aí a dica da Eliane, que eu tava colocando todos os pessoal aí que é para levar. Tipo, pra ficar aí na rota, tava tudo aqui, certo? E aí ela falou que vai acabar enchendo aqui. Aí o que que eu vou fazer? Depois eu vou estar mudando em off, que cada um tá, ó, que tá pegando as coisas daqui, eu vou enviar ele pra cá. Ele vai ser de lá. O que tá vindo lá do beco, eu vou enviar lá pro beco, ele vai ser lá do beco. Cada um vai ser do seu local, lá onde ele tá pegando, certo? Isso aí que eu vou estar fazendo aí pra ajustar isso aí. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui na bancada de armaduras. A bancada de armaduras é qual? Essa aqui. Criação de itens. Pip-Boy. Consegui estar fazendo alguma coisa nele? Não, né? Aqui. Armadura de combate reforçada. Aqui não melhora em nada. Ali melhora, né? Mais um. O peso ali piora. Grau necessário 2, a gente tem ali, né? E aqui aumenta para 12, 12, melhora um pouquinho. Eu tenho os recursos para isso? Tenho, vamos colocar, construir, vamos melhorar. Vai pegar um pouquinho mais de peso? Vai, só que a gente vai melhorar um pouco aqui nossa armadura. Com bolsos, fortalecido, impactante, robusto com bolsos fundos. Melhora, né? Vai poder carregar mais coisas. Adesivo ali, a gente só tem 6 ali já. Não vamos ter adesivo ali daqui a pouco. Aqui eu já preciso. Me falta recurso. Fibra ótica. Revestido de chumbo. A gente teria ali revestimento ali para radiação. Aerodinâmico. Ali já é grau 3 ali. A gente não consegue. Mas vamos botar isso aqui com bolsos fundos. Para a gente poder carregar mais coisas. Vamos ver se aqui é a armadura de combate. E aqui me falta esse adesivo aí que eu não tenho. Adesivo do que eu posso estar tirando, né? Tem que ver ali, talvez tenha coisa aí pra. Tá desmanchando que dê adesivo, será? É, mas não adianta, não vou conseguir fazer nada aqui agora por falta desse adesivo aí, ó. Então eu tenho que focar em estar pegando adesivo para trazer pra gente melhorar aqui. Eu não vou conseguir melhorar nada. Couro com taxas. Essa aqui é de couro, né? Coisa a gente tem que estar vendo aí. É, bolsos fundos, ó. Adesivo também. Beleza, eu tenho que focar nisso aí. No adesivo pra gente estar trazendo, certo? Deixa eu ver uma coisa aqui, se tem alguma coisa aqui pra gente estar. Sanda, agulhinha. Não. Tem nada aí? Ovo de destroçador imaculado. Beleza, tem nada. Bebida também? Até tem, né? Hermante Mundo. Frutante, no que cola. E uísque, dá. Baixa ali, dá aquilo lá, mas tá. Não vou estar fazendo isso aí agora, não. Deixa quieto e vambora. Beleza, eu vou fazer viagem rápida, né, pessoal? Pra gente não perder tempo. E a gente poder começar aí a nossa missão. O inventário ali aumentou um pouco. A gente consegue carregar até 300 agora. Se eu conseguisse colocar bolsos fundos em todos. Show de bola. Diminui um pouco as armas. Me falaram para estar diminuindo. Fiz isso. Ah, uma coisa aqui, ó. Que a Eliane algumas vezes já me falou. E aí eu vi que está aqui. Certo? Mas sempre me esquecia de vir aqui mostrar para vocês. Aqui, ó, isso aqui, ó. Você é especial. Vamos pegar ele ali.
Ajuda, Bisque. Vamos só achar lá no V. Você é especial. Inspecionar. É, mas aqui agora não tá dando nada para nós. Acho que talvez eu já tenha usado, não sei, né? Valor, peso. Talvez eu já tenha pegado aí o que precisava dele, mas beleza. Não é possível equipar esse item. Eu não estava tentando equipar, estava tentando ganhar mais show de bola. Vamos nessa. Tô com um marcador lá embaixo. Mas não é ali que a gente precisa ir, tá? Onde a gente precisa ir é aqui. Procure pela equipe de reconhecimento. Parte treinamento da guarda. Mas a gente vai vir aqui para esse acampamento. O lamaçal. Tá, esse aqui é nosso. Ali não, né? Vamos vir aqui no lamaçal. Fazer essa viagem rápida agora. E já vamos tentar lá chegar, né? Me falaram que é longa essa missão. A gente vai ter que ir fazendo por partes dela. Vamos tentar chegar lá. Se eu não tiver surpresa no meio do caminho, que a gente vai ter um caminho ali pra gente andar um pedaço ali agora. E agora ficar focado aí em adesivo. Certo? Eu preciso de coisas aí que seja adesivo para nós. Para aquele lado de lá que a gente precisa ir. Só dar uma olhada. Uma olhadinha no Watts, né? Ver se não tinha nada aqui por perto. O princípio é para aquele lado lá. Isso mesmo. Deixa eu só conferir aqui se eu estou indo certinho. Beleza. Estamos indo, a Piper junto. Tem que melhorar depois a armadura da Piper também. Eu até posso estar usando outros aí que andem junto com nós e tal, mas o meu foco mesmo é estar usando a Piper, varejeira gigante. Onde é que tá? Tá pra lá, deixa quieto. Tem alguma coisa para esse lado de cá, né? Está em cima da Piper, já matou já. Eu já vou ali pegar. E dá pra pegar dela aqui. Glândula xícara de café. Acho que vou até aqui pro lado só para ver aqui de descobrir esse local ali, ó. Sinal de socorro encontrado. Eita, escorpião aqui. Aí sim, hein? Aqui tira mais. Ixi, mas tá a chance ali de acerto, tá como? Ah, vou ficar aqui até quanto tempo tentando selecionar lá o local que eu tô querendo. Beleza. Quase não vai acertar, né? Mas. Ah, agora sim. Aqui dá mais dano. Só que eu tô sem. Ah, não. Tem pontos ali pra. Atrás. Dá uma recuada. Escorpião se enterrou. Ixi, apareceu na minha frente. Super mutante. Ixi. Que é isso? Aquele boneco lá com aquele negócio na mão lá. Beleza. Granada.
Granada, não, Molotov me jogaram. Aí, vai. Caraca, fiquei meia hora ali pra. Cadê os bonecos? Vai apertar ali, vai tiro, tem um lá embaixo. Pô, aparecem uns bonecos do nada aí, né? Como é que eu consegui matar aquele da bomba lá se chegasse em mim? Só no popote? Nem acertou. Aquele lá já era. Beleza, cadê o escorpião? Carne de escorpião radioativa ali. A Piper que matou pra nós. Pô, quando eu tava tentando lidar com o escorpião, ó, mini ogiva nuclear pegamos. Cadê o outro? Morreu onde? Aqui o outro. Ordens de supermutante. Tampa de garrafa, cartucho. Osso de pé, lâmina, tábua. Vou pegar esse fuzil ali agora. Eu só vi uma coisa aqui. Inventário. Ordem de supermutante. O que, que é isso? Matar, saquear, voltar. Beleza, né? Essas são as ordens deles. Matar, saquear. Já era. Ajuda. Deixa eu usar aqui alguma coisa pra. Essa água purificada só tenho. Steam Pack não. Sopa de verduras. Pote de macarrão aqui. Beleza. Tá, vamos ali que eu não descobri o local ali. Eu cheguei perto. Acabei não descobrindo. Sinal de socorro. Ele não vai descobrir o local. Cheguei aí, ó. Torre de transmissão. Tá, beleza, mas deixa quieto. Eu podia ir ali, podia. Sei que vai ter gente aí me. Mas não é isso que eu quero fazer. A patrulha perdida. Por que não tá aparecendo ali? Pelo menos eu não. A patrulha perdida, cadê o local aí? Ah, selecionar. Mas não tá aparecendo, não era pra cá? Túnel, beleza. Era pra lá. Agora já não. Já não sei. Sumiu ali depois que eu descobri aquele local ali. Eu vim aqui em dados de novo, ver se apareceu alguma coisa diferente ali agora. Ah, siga o sinal de socorro via rádio. Ah, beleza. Sinal de socorro. Isso aí que a gente tem que estar fazendo. Tá, mas não aparece nada no mapa, eu tenho que... escutando, ver se tá aproximando, o que que é? Vou ver esse local da antena aqui, ver se... força de sinal de socorro apareceu ali agora, né? Agora que eu vi aquilo ali. Ah, 16%, diminuiu. Então é pra lá. Vamos indo pra lá pra ver. 38%. Beleza, segue. Vamos lá, aparece de novo aí. 39%. É, não melhorou muito.
Indo para esse lado de cá, será? 32% só. Diminuiu. Lá, vamos para esse lado de cá, vai ser. Oxe, 12%. Tá aí. É que demora demais para aparecer. Ó, 22% para esse lado de cá. Esperar aparecer de novo para ver. 35%. Beleza, só que para lá diminui. Parar aqui porque eu acho que aqui já começa a diminuir. 44%. Tá aí, não vai aparecer de novo. 47. Deixa eu ver o que tem ali. Vários e vários escorpião. Caraca, veio em cima de mim, ó. Se é aqui na frente, né? Onde dá mais. Aí, não vai morrer? E é mais. Sinal de socorro 53%. É para essa área de cá, será? Omelete, pontos de vida. Vamos ver se aumenta para esse lado de cá. 51. Aumentou ou diminuiu? Sabe que eu nem vi ali agora. Um pouco mais para frente para ver. 48. Tá, pra ali tá diminuindo. 52. Por esse lado de cá diminui ou aumenta? Um para cá aumenta. Apareceu o escorpião, né? Caraca. Ali um dano crítico nele aí. Caraca, morre o escorpião. Meio que pra esse lado é que tá aumentando, certo? 64%. É pra cá então, naquele prédio ali, será? Acelerou, né? 87%. Ah, procure pela equipe de reconhecimento. Achei aqui o cara, né? Holodisco. Uniforme, achei aqui, ó. Pulsou de socorro. Sinal de socorro perdido. Tô tomando radiação aqui. Armadura potente pifada. Isso aí é ali que tem radiação ali. Lá que eu tenho que escutar aquele holodisco ali que eu peguei agora. O problema é que agora eu me esqueci o nome ali do. Holodisco campo de batalha. Será que é esse aqui? Moscada nessa, fomos decididos 5 para 1. Relatório. O núcleo caiu para 5%. Temos que deslocar a armadura, não podemos deixar eles. Barham. É, dá. Ah, sim. Acione as autodestruição.
Autodestruição. Vamos para a antiga base militar. Então, tentar alcançar o nosso ponto de retenção. O código vai ser o nosso sinal. Tudo bem, movam-se, movam-se. Beleza, né? Acabou? Acabou. A gente tem que investigar ali agora. Completou o seu lodisco, né? Apresente-se ao Paladino Dance. A gente tem que ir até o Paladino Dance lá agora. Opcional, né? Opcional. A gente vai lá se a gente quiser. E a gente não precisa ir. Beleza. Investigue o passo de treinamento da Guarda Nacional. Há 3 anos, a última equipe de reconhecimento da Irmandade enviada à comunidade desapareceu. O Paladino Dance me pediu que procurasse pelos seus restos. Eu não sei se eu achei todos os corpos aqui já. Só tinha esse cara. Opa, tem uma bolsa aqui no canto, ó. Cartucho de escopeta que eu torrei minhas. Munição de escopeta ali agora por causa daqueles escorpião. This one too. Useless. Tá tudo destruído as armaduras. Steampack, Andrei, bolsa de sangue. Opa, tem um cofrezinho aqui pra gente destrancar. Beleza. Got it. Bola de beisebol, granada, relógio de ouro, extintor, cartucho, célula de fusão, extintor. Não quero pegar não. Garrafinha de leite vazia. Dando uma buscada aqui agora primeiro, né? Antes de fazer qualquer coisa. Tinha mais uma armadura para eu olhar aqui assim. Useless. Noite, eles destruíram todas as armaduras. Eles autodestruíram elas. Para não cair na mão dos caras aí pelo jeito. Aqui não tem mais nenhum. Aonde que a gente teria que ir agora? Pátio da Guarda Nacional, tá? É aquele pátio de treinamento, né? Que a gente tinha ido lá. Talvez já tinha descoberto aquele local. A gente tem que ir ali agora. Certo? Salvando ali automaticamente. Deixa eu só ver o que que tem aqui na frente. Beleza. Puto, puto, só chegar aqui para ver se a gente descobre algum novo local aqui agora. Alguma coisa aí tem. Necrótico feroz. Onde? Tá ali do lado. Na verdade tem vários. Vamos lá que matar dá. Pô, baixou a cabeça bem na hora. A gente oculta assim com essa arma. Acertando o tiro na cabeça. Vem que aquele lá tá vindo, né? Aquele lá já me. Caraca! Ixi, não dá pra. Ah, tá louco, tive que. Errei o tiro. Pelo menos a Piper cuidou dele pra nós. Cartucho. Eu matei aqui pra trás. Quero só chegar aqui perto e ver se vamos descobrir aqui o local ou não. Não, aqui não descobrimos local nenhum. O que que é que tem lá na frente lá? Ah, acabamos de descobrir. Necrótico feroz errante. Errei.
Tá vindo pra cima, será? Tá. Deixa eu vir. Tá vindo? Tá lá. Arranquei um braço. A Piper entrou na frente bem na hora. Beleza. E já era. Passou o outro ali. Tampa de garrafa. Cartucho de 38 que eu preciso é de escopeta. Cartucho de 38. Fita adesiva militar. Tô precisando dessas fitas adesivas aí. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. No que cola, não tem nada. Sai, Piper. Caraca. Quero passar, e a Piper não deixa. Quero só ir ali em cima. Depois a gente. Ó, foi detectado, oculto. Só pra ver se tem alguma coisa aqui em cima aí pra eu estar pegando de bom. É, tem só o local aqui pra gente preparar umas comidas aí que eu não sei se eu vou ter. Tem aqui a carne de escorpião. Bom, isso aí dá experiência pra nós. Daqui a pouco talvez conseguir subir de mais um nível, a gente tem mais ponto aí pra estar gastando. Beleza, tem mais nada. Sai fora. É, mas pra pegar aqui mesmo aqui agora. Tem nada, né? Vou descer por aqui sem tomar dano. Beleza, aqui é uma porta para entrar, é isso? É, beleza. Só que eu não quero entrar ali agora. Dele eu vi tiro. Tinha a Piper lá, ó. A Piper tava tretando com alguém por ali. Com quem eu não sei. Ao pátio da Guarda Nacional, vamos se encaminhar ali agora. Eu tenho que conseguir muita munição pra mim. Gastando demais ali com a escopeta ali, eu gastei demais agora. Essa aqui a gente tem 109, a outra lá tá baixa, a gente tem menos de 100. Certo? Dando uma olhada aqui no VAT se tem alguma coisa. Vamos fazer mais essa parte da missão aqui agora. Claro que vamos estar fazendo isso aí agora. Próximo vídeo, né? Acho que o pátio é aqui já, certo? Eu me lembro que tinha torreta, essas coisas. Olha ali, ó. Torreta metralhadora. Ali em cima tem outra também, ó. Que a gente vai estar acabando com elas. Ó, mina. Lá, torreta metralhadora. Daqui a gente consegue estar acabando com ela, certo? O que que tem ali? É uma torreta também, aquela tá meio escondida. E lá tem uma. Daqui a gente acaba com ela e a gente vai para cima ali do pátio, que é aí na frente que a gente tem que estar indo, né? Mas é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva no canal se não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!